Em cada detalhe da industrialização desses produtos, colocamos arte, paixão e excelência. Tudo para que a hora do seu chimarrão seja um momento de partilha e prazer com os amigos e família. Erva mate Chimango. Há 30 anos, uma grande paixão dos gaúchos. Em vídeo que circula nas redes sociais, o ex-candidato do MDB, Álvaro Celeste, se dirigindo à população tapense sobre o voto em Lula. Segundo o ex-candidato que continua no MDB, o caminho certo para recolocar o país nos eixos é Lula, o presidente, que tirou 40 milhões da pobreza. Minha gente de Tapes, estamos chegando às eleições de 7 de outubro. Eu quero aqui pedir o seu voto, pedir um voto para presidente da República. Eu sou coerente com a minha vida, com o meu passado político. Vamos com Lula 13. Lula para presidente do Brasil e Haddad para vice. Na verdade, o governo Lula, 40 milhões de brasileiros saíram da linha de pobreza. O governo Lula teve um crescimento econômico no Brasil enorme. Milhões de brasileiros que estavam passando fome saíram da miséria, da pobreza, e conseguiram comprar seu carro, conseguiram comprar com Casa Minha Vida. Foi um melhor governo para o Brasil. Por isso eu sou coerente. Embora seja do MDB, voto Lula, faço que nem o senador Requião. Voto Lula 13 para presidente do Brasil e Haddad vice. O Brasil precisa encontrar o rumo certo. E é com Lula 13, o nosso candidato a presidente do Brasil. Meu muito obrigado.